sabe, quando em São Paulo chegou, na 25 de março, uma loja ele comprou, em tecido e roupas feitas, ele se especializou. Um baiano certo dia, comprar roupas pra família, na sua loja entrou. O baiano muito vivo, mais esperto que um cigano, disse eu sou fazendeiro, lá no estado goiano. Ele não pagou a conta, e no turco deu cano. O turco desesperado, viajou pra aquele estado, para cobrar o baiano. Quem será que tá batendo? Eu vou lá ver. Ah, é o seu Salinho de São Paulo. O que é que o senhor quer, homem? Oh, boa tarde, senhor. O senhor tá bom? Ah, o senhor comprou a roupa lá faz quase um ano, o senhor não voltou pra pagar, e o que aconteceu? A roupa que o senhor me vendeu encolheu tudo, eu não vou pagar aquela peste, não. A roupa não encolheu nada, o senhor que mudou de clima, o senhor tá forte, tá gordo, o senhor ficou mais alto, já faz um ano, senhor. Quer saber de uma coisa, seu Salinho? Não vou pagar, e não pago mesmo. O senhor pode ir até no terreiro do Saravá. O senhor me prometeu uma coisa e deu outra, encolheu tudo. Quer dizer, o senhor não tem acordo, não vai pagar mesmo? Não pago. Então eu vou ao Pai dos Santos, tá lá, Gúcio? Nessa o Salinho dançou. Quem muito quer tudo perde, é um ditado verdadeiro. O Salinho tava ansioso pra receber o dinheiro. Comprou pinga e comprou vela, levou pro pai de terreiro. De tudo que se passou, Salinho chorando contou ao famoso macumbeiro. Saravá, Mizifi. Saravá. Pode entrar, Mizifi. O que está acontecendo com vós, mercê? Eu vim de São Paulo para cobrar um baiano aqui. E o baiano faz um ano que ele foi em São Paulo e comprou da minha loja e veio para cá. Eu vim cobrar ele, ele me ofendeu e não quis me pagar de jeito nenhum. Eu vim aqui para falar com o senhor, para o senhor dar um jeito para mim, para me ajudar. Onde mora esse baiano, Mizifi? Conta pro preto velho que o preto velho vai dar um jeito. Ele mora em Goiás, estado de Goiás. Em Goiânia, perto do senhor aqui. Recebendo essa conta, vós mercê, meu filho, dá um pouquinho pra preto velho comprar velho charuto. Eu prometo, o que ele me pagar, eu dou pro senhor metade. Porque eu tô com raiva desse homem. Ih, meu filho, o trem tá danado na sua loja na 25 de março. Tá cheio de troço enterrado lá. Mas preto velho vai dar um jeito. E nós vamos receber esse dinheiro que preto velho quer um pouquinho. Saravá! Então vamos, senhor, eu faço questão, o senhor vai na minha loja, porque o que o senhor receber pra mim, eu dou. Olha, sobrando pra mim 10%, dá pra cobrir o capital. Lá na loja do Salim, tava tudo preparado para fazer o trabalho, pra receber o fiado. Acenderam muitas velas, vejam só o resultado. O turco se viu perdido, pegou fogo nos tecidos, e o Salim morreu queimado.